Fala galera, tudo bem? Nós somos upmoto.com.br. Isso aqui é o Icon Piloto. Olha que grafismo diferente. Esse capacete não tem a viseira interna, tá? A narigueira dele é alta, entrada de ar no queixo. Viseira 2 mm com suporte para pinlock. Fácil troca, duas entradas de ar na cabeça, saída de ar aqui atrás, ó, e ele tem as ranhuras para deixar ele um capacete mais aerodinâmico aí, aguenta velocidade, toda a forração dele é removível, fecho é micrométrico, bavete longa, e esse capacete também pode ser entregue já com o Smart Trip se você quiser, tá? A gente tem todas as peças de reposição dele, forro, o que você precisar a gente tem aí, tá bom? E temos também a versão com viseira interna. Não só no preto fosco, a gente tem outras cores também, tá? Só para ilustrar aqui. Eu vou deixar um link na descrição desse vídeo aí, mostrando todas as cores aí. Tanto dele com viseira interna, como sem viseira interna. Agora, quem quiser vir ver ao vivo, a gente está na rua Pamplona 932. Nosso WhatsApp é 011-99806-7042, beleza? Galera, vou pedir para vocês deixar um like no vídeo, seguir a gente aí e qualquer dúvida é só chamar, valeu? Tchau, tchau!